ó. O vento me levou. Foi bem, viu? Senhor, meu Deus e meu Pai, nós te agradecemos hoje, Pai, por mais um dia de saúde e de vida, Senhor, na Tua presença. Pai, muito obrigado pela vida de cada um aqui presente, Pai. Nos guarda e nos livre de todo mal, Senhor. Abençoa nossas casas, Senhor, nossas famílias. Abençoa nossas esposas, Pai, os netos, os filhos, Pai. Guarda cada um, Pai, aqui presente, Senhor. Coloca os Teus anjos, Senhor, acampados na porta de cada um, Pai. Pai, sabe de todas as coisas, Pai, o coração de cada um aqui, Pai. Então, Pai, vem abençoar, Pai, vem derramar chuva de bênçãos sobre a vida de cada um, meu Deus. Deus, abre a comporta do céu, Pai, e vem derramar chuva de bênçãos sobre as nossas vidas, Pai, e nos livrar de todo mal. Nós te agradecemos, Pai, por tudo, Pai, por cada pescaria, Pai, por cada brincadeira e por cada amigo aqui presente, Senhor. Em nome de Jesus é o que nós te pedimos, Pai, vem guardar nossas vidas. Em nome de Jesus, amém, Senhor. Amém.